Com uma previsão de receber 200 mil turistas durante o Festival de Cinema, Gramado se torna uma das regiões mais procuradas nesta época do ano. O frio característico e a estrutura da cidade também são atrativos a quem visita a região. Recebemos o ano passado 5,7 milhões de visitantes. Nós recebemos em Gramado o mesmo número de visitantes que o Brasil recebeu de turistas estrangeiros em todo o país. Nós, Gramado, já falamos assim em número de gente grande no turismo e isso é muito importante para nós. Cada vez mais se pretende que esse número não suba de forma gigantesca, não há esse interesse por parte do município, que tem sim direcionado toda a sua ação de promoção do destino, tanto nacional quanto internacional, na qualificação desse extrato de público que se atrai para o município, né? Segundo pesquisa recente da Fundação Getúlio Vargas, Gramado está entre os três destinos turísticos mais visitados do país. O crescimento acelerado da cidade fez com que a prefeitura suspendesse temporariamente a construção de novos hotéis. A medida tem como objetivo a preservação da arquitetura e da beleza natural da Serra Gaúcha. A suspensão de abertura de novos hotéis entrou em vigor no dia 25 de julho e deve permanecer até outubro. Essa suspensão não é nenhuma novidade para Gramado, né? Gramado tem um plano diretor, o que até é algo bem interessante entre os municípios brasileiros, desde 1973. E há cada vez um plano diretor mais restritivo, né? E eu acho que é muito interessante que seja desta forma. Nós temos em Gramado 11.500 leitos e 1.505 em construção. Isso é plenamente justificável pela nossa movimentação turística. Carlos, que é proprietário de um hotel estabelecido na cidade desde o primeiro ano de festival, diz que esse é um dos eventos mais importantes do ano e que o público é diferenciado. Acho que para a rede hoteleira como um todo é significativo, principalmente porque a data, né, é um período que termina as férias de julho, então é como se emendasse assim, ao término das férias de julho. E hoje é importante também pelo clima, vocês estão sentindo aí, hoje dá para se dizer que agosto é o mês que realmente faz mais frio. É um público diferente, sim, é um público diferente, até porque é justamente esse público que vem mais em função do festival, um público mais assim intelectualizado, um público de jornalistas, um público também mais ligado à arte, à cultura, né? Ao cinema, enfim, a tudo que rege o festival como um todo. Mas mesmo com alguns sinais de superlotação, os turistas não se importam e fazem questão de curtir a cidade, que é sinônimo de charme e aconchego. Achei bárbaro. Pena, tá chovendo, mas a gente está aproveitando igual. Tá ótimo. Nós acabamos de chegar, né? Mas não estamos sendo bem recebidos. O pessoal bastante receptivo. Olha, até agora me impressionou em tudo, né? Cidade muito bonita, trânsito bem organizado, comércio aqui bem legal,